Vou confiscar esse som. O dono só vai ver no final. No final do ano. Silêncio, mundiça! Dona Jéssica! Jéssica com dois caras se apresentando, my teacher! Beijo! Vamos falar de casas decimais! Ai, professor! Me lembrei lá do boteco de Chica Cabeluda! E o que é que eu tenho a ver? É assim, Chica Cabeluda tinha um barzinho bem aconchegante, já na sede da cidade, viu? E lá eu trabalhava como garçonete, era profissional. Aí todo mundo que ia lá perguntava onde era o barzinho na casa. Aí eu dizia, desce mais. Grande coisa! E aí, sabe ou não sabe? Casa, desce mais. É quando a pessoa desce no porão de uma casa. Desce mais. Deixa de história. Eita, não tem jeito não. Zero pra você. Ai, professor. Zero não. Bote mais um pontinho aí, meu filho. Então me responda direito. Peraí, viu? Me deu uma dica. Tratou. Casa decimal é a posição que um algarismo ocupa após a vírgula em um número decimal. Ah, entendeu, Jéssica? Entendi. Obrigada. É a posição de uma descida do algarismo que bota antes da vírgula. Oi, mulher! Quem foi que tu me disse, Merdaí? Pode se sentar. Sua nota é um zero ao quadrado. Ai, professor, Nerdaio me ensinou errado. Ensinei certo. Seu Edmilson. Edmilson. Fechou. Eita, vozinho lindo. Seu Edmilson, vamos falar em algarismo romano. Algarismo românticos, professor. Romanos. Professor, bora apostar? Apostar o quê? Apostar como eu não sei? Eu nem fiz a pergunta ainda. Mas professor, eu não tenho como saber porque eu não estudei. Eu não tive tempo de estudar. Eu vou fazer uma pergunta bem facinha a você. Que letra representa o número 10 no algarismo romano? Muito bem, acertou! Nota 10! Ei, professor, não disse X não, viu? Não disse não! Oxe, bora apostar? Bora apostar como eu disse? Oxe, bicho vai viciado! Silêncio! Então eu vou fazer outra pergunta. Professor, eu acertei, o senhor não viu? Eu acertei, não faça outra não. Me diga quanto é um em algarismo romano. Foi pior. Olha aí, acertou de novo. É 10. Acertei? Eu sou eu, né? Aí, cadê que ninguém quis apostar, hein? Valeu, professor! Adoro Zé Troquinha. Tá errado. Dona Lunguinha! Tô aqui! Agora aí é ignorante. O que foi que o senhor disse? Diga aí de novo. Diga aí de novo, o que você disse? Vamos falar sobre a Terra. Repita a pergunta, que eu não entendi, não. Repita de novo. Não, você não é moca. Haja paciência com uma praga dessa. Repita o que você falou. Não, você não é moco. Bora, me diga o que você sabe sobre o planeta Terra. Pia, bichinha, tem marcação com eu. Só pode, só faz pergunta difícil.
Minha filha, você não sabe nada, nada sobre o planeta? Não, que eu não moro lá. Fosse pelo menos alguma coisa do Brasil, se eu tivesse perguntado, eu ia dizer, mas de outros países eu não sei nada. Posso ajudar, querido professor? Meu querido aluno Nerdeildo, dê uma luz a essa mulher. O planeta Terra é o nome dado ao nosso planeta, onde nós vivemos. É o único planeta no sistema solar que vivem os seres humanos. Muito bem, Nerdeildo. E você, dona Lunguinha, não sabe nada de nada sobre o planeta Terra? É o planeta estrangeiro mais conhecido do mundo e que mora gente lá. Eu mereço, meu Deus. Nota zero pra você. Oxi, isso não é errado, esse alesado. Tu sabe de nada. Isso não é errado. Você não tem. Seu Jobé. Joblé, professor. Joblé. É esse inseto mesmo. Vai, preste. Leste, mano. Seu Jobé, me diga, agora preste bem atenção. Ele é estrangeiro, né, amor? Qual é o personagem folclore que tem os pés pra trás? Fulano, vai. Isso. Que desse? Dolor. Furo! Furo! Dolor. Fururu? Lécero! Professoro! Fino! Fino, professor! Que diabo, que mulher que ele tá dizendo? Que destruir o área! Professor! Posso traduzir, professor? Posso traduzir? Parece menino! Fino! Turo sumare! Coro, pira, senhor, fly! Ah, professor! Não era isso, Flintstones! Os Flintstones! Bless Nore, Fiz-se no... Ele disse yes. Que quem Rush tem flat, os pés virados para trás... Yeah. É Edmilson, professor. Yes! Yes. Yes. Por quê? Porque Edmilson, quando fica bem, dança tanto nas festas que os pés ficam virados para trás, professor. E eu fico mesmo. Por fora, viu? Zero pra você, seu Jobé! Oh, o personagem folclore daqui é o Curupira! Não. Vá aprender mais pra saber mais da nossa cultura! É para escrever, professor? Não! Leva o quadro e tira uma chepa! Ei! Faz no meio carne de jumento, não é transparente, não! Por isso que eu ainda tô lhe vendo! Professor, eu fiz uma pequena poesia pro senhor. Hoje nós fumo pra escola. Oxê! Esta poesia está muito pequena. É uma homenagem a todos os professores. Mas está muito pequena e é fomos e não fumo. É pequena para combinar com seu salário. E fumo, porque professor nesse país só leva fumo. Eu mereço. Por hoje é só.